Olá a todas e todos, me chamo Paulo Henrique Enes, sou graduando em História pela UF, junto ao meu querido amigo Luiz Otávio, também graduando em História e também membro do Translatio Studi, seremos os mediadores na conversa do nosso novo episódio de hoje do Translatio Cast. E para a realização desse nosso encontro, cujo tema será sobre cidades na Baixa Idade Média, convidamos o professor Bruno Marconi da Costa, doutor pelo UFRJ, professor da Universidade do Vale da Paraíba, a Univap, e membro do Laboratório dos Estudos de História Antiga e Medieval e da Arte, o LEFAMA. Esse tema especial, várias pesquisas e produções relacionadas às corporações de ofícios lisboetas e também acerca do Conselho Governativo da cidade de Lisboa entre os séculos XIII e XV. E com isso gostaríamos muito, né, Bruno, de agradecer a sua presença virtual, né, e também a maneira solícita como você aceitou nosso convite. De maneira muito aberta. E gostaríamos também que você falasse um pouco da sua linha de pesquisa, o que você tem produzido, sobre a sua tese de doutorado, enfim, e como essa linha de pesquisa se relaciona ao tema do nosso episódio de hoje, né? Que é justamente sobre as cidades, né? O fenômeno das cidades na Baixa Idade Média. Do Translatio Studio, do Paulo, do Luiz. A minha pesquisa de doutorado foi exatamente sobre a atuação política dos mesteirais de Lisboa entre os séculos XIII e XIV. Numa abordagem da história vista de baixo, eu tentei encontrar como esse grupo de trabalhadores urbanos, que nós convencionamos chamar de artesãos, posteriormente, mas o termo medieval é mesteirais, como eles atuavam politicamente no século XIII e XIV, como uma forma comparativa entre esses dois períodos, de modo a compreender exatamente as ações coletivas deles, baseados numa experiência social coletiva. Então, a ideia é compreender como eles atuavam no Conselho da Cidade, como eles compartilhavam em alguns momentos de espaço das assembleias de vizinhos da cidade de Lisboa, e como posteriormente, no século XIV, esse espaço foi sendo fechado para eles, esse espaço de demandas, nos quais eles conseguiam apresentar as suas questões, os seus problemas, os problemas da cidade ao seu ver, de acordo com a sua consciência política. E o como esse fechamento institucional que ocorreu no século XIV, em um contexto de crise econômica, de peste, de guerra, pavimentou um caminho para que eles se organizassem de forma revoltosa, né, e atuassem ativamente em uma série de organizações populares, né, que chamam de uniões populares, que desembocou lá no processo da crise dinástica, ou também chamado de Revolução de Avis, entre 1383 e 1385. Então, a minha tese versou sobre esse processo do século XIII, quando tinha um conselho aberto, né, o Conselho da Cidade aberto, até o fechamento do conselho no século XIV, em um processo de fechamento, e o processo de revoltas também. Então, a minha tese é dedicada a esses agentes sociais da cidade de Lisboa. Ah, muito legal, Bom, Bruno. Fala aí, Luiz, fala aí. não, me apresentando aqui. Bom, olá a todos. Meu nome é Luiz Otávio. Eu sou graduando em História pela Universidade Federal Fluminense, a UF. Membro do grupo Translatio Studi e colega, bem como amigo do Paulo, né? Estarei com ele aqui mediando o debate. E, bom, é um prazer, Bruno, recebê-lo conosco aqui. E eu, à guisa de introdução, né, já que nós vamos debater a sua linha de pesquisa, mas também o tema, né, desse fenômeno que são as cidades medievais, as cidades baixo medievais, eu queria que você pudesse falar um pouco sobre esse fenômeno que foi descrito por alguns medievalistas, né, como um renascimento comercial e urbano, né? E existe até essa discussão se pode falar em renascimento e por que se pode falar em renascimento, e também como as cidades portuguesas, né,
baixo medievais se inserem nesse contexto? Se você poderia falar um pouco desse fenômeno das cidades medievais, enfim. Perfeito, perfeito. Bem, para falar das cidades medievais, a gente tem que voltar um pouco no tempo e falar em comparação com a antiguidade, né? A antiguidade, principalmente na Europa, e aqui a gente está se limitando a falar da experiência europeia das cidades, é claro que se nós formos tratar de, por exemplo, a experiência islâmica ou até do leste europeu, do Império Romano do Oriente, o Império Bizantino, seriam experiências distintas daquelas que acontecem na Europa Ocidental, na Península Ibérica, e mesmo territorialmente dentro da Europa, uma experiência plural, né? Não dá para definir a cidade medieval de uma forma só. Se a gente for comparar a Idade Média com a Antiguidade, primeiro, a Antiguidade é um período no Ocidente, na Europa Ocidental, de concentração urbana mesmo. São sociedades tipicamente urbanas. Tem a polis grega, a civitas romana, né? Elas definem um pouco o tipo de sociedade que estava ali presente na Antiguidade. Na passagem da Antiguidade para a Idade Média, no período que alguns autores chamam de Antiguidade Tardia, nós vemos que essas cidades elas não desapareceram totalmente, né? Existe essa teoria de que, com o fim do Império Romano, há uma retração das cidades. E se, de fato, as cidades não são mais o centro político-econômico dessas sociedades da Europa, a gente não pode dizer que elas desapareceram, né? Muito por causa da própria atuação do cristianismo nessa cidade, né? Não podemos negar que as cidades eram um centro da expansão do pensamento cristão e que o cristianismo ajudou a manter as civitas romanas como sedes episcopais, né? Então, esse período, se de fato houve até um encolhimento das cidades, elas não desapareceram. Não foi um período sem cidade, né? Então, cabe dizer também que tem certos territórios que as cidades continuaram vivas como centros políticos, né? Na região de Flandres, elas continuaram mantendo a sua importância, né? E desde tempos merovingos, o Vale do Rio Moça ainda tem cidades ali de destaque, né? E é isso, né? Eu acho que a grande diferença da cidade medieval para a cidade romana é principalmente uma mudança não só quantitativa de pessoas que moram nas cidades, mas também qualitativa, né? Enquanto na cidade romana quando nós pensamos, imaginamos uma cidade romana, nós pensamos em seus fóruns, seus templos, os pórticos, o circo, o teatro, as termas, né? São típicas construções da cidade romana. Quando nós passamos para o nosso imaginário aqui coletivo, seja ele especialista ou leigo sobre o tema, nós pensamos em uma cidade medieval, logo nos vem à mente a praça que tem o comércio, as muralhas da cidade, os castelos, as catedrais, as torres, né? Então, há uma transformação da cidade romana para a cidade medieval, qualitativa mesmo, do que significa e de como se apresenta esse espaço. A Península Ibérica e as cidades em Portugal têm um destaque, porque nós não podemos deixar de lado o fato de que a sociedade muçulmana é muito mais urbanizada do que a cidade cristã. E no processo que foi convencionado chamar de Reconquista, né, da expansão cristã do norte para o sul do território, nós podemos identificar que a tradição islâmica se mantém, principalmente do meio ali da Península Ibérica para baixo. Os reis cristãos, os senhores cristãos, encontram cidades já organizadas, já com uma institucionalidade bem desenvolvida e a manutenção até de cargos que vinham do período islâmico.
Isso é bem evidente quando nós vemos os nomes que são dados para os cargos, por exemplo, de Lisboa, de Évora, de Coimbra, né? Cargos como almotacés, almoxarifes e alcaides, alvazis, todos esses são termos claramente de origem árabe, né? Então, e nós vemos esses termos constantemente na documentação pós-conquista dessas cidades pelos cristãos. Portanto, uma certa manutenção da organização urbana se mantém da tradição islâmica, né? E não podemos esquecer que essas cidades em muitos territórios serviam durante muito tempo como uma fronteira militar, né? Serviam como uma proteção de manutenção do território cristão, isso pós-conquista, evidentemente, que a gente está falando aqui, contra avanços que viessem do sul por parte dos muçulmanos, né? Das taifas ou dos reinos muçulmanos do sul. Então, essas cidades, se num primeiro momento, ali na passagem do século XII para o século XIII, elas ainda têm um caráter militar que vai definir a própria estrutura social que essas cidades vão ter, a partir do século XIII elas começam a realmente crescer e se desenvolver, né? E até foi falado aqui na questão do conceito de renascimento urbano. Eu acho difícil falar literalmente de renascimento de algo que não morreu, né? Se houve de fato uma retração urbana, as cidades nunca desapareceram. Então, eu costumo evitar a terminologia renascimento urbano, mas, sem dúvida, a partir do século XII, há um crescimento exponencial do território urbano que é identificado em toda a Europa e que as cidades crescem em dimensões demográficas e dimensões espaciais, né? E eu acho que é interessante aqui para o nosso ouvinte ter uma noção de do que a gente fala de cidade medieval. Não é literalmente as cidades que nós estamos acostumados atualmente, que são cidades pós-industriais, né? Cidade pós-revolução industrial, que tem milhões e milhões de habitantes, né? A cidade medieval, grande parte dela, a imensa maioria, não passava de 2 mil a 5 mil habitantes. E as maiores cidades, a maior cidade que existia no Ocidente medieval era a cidade de Paris, ali por volta do final do século XIII, que tinha 200 mil habitantes. E uma comparação que eu gosto de fazer com os meus alunos é que 200 mil pessoas tinha na final de 1950 no Maracanã, né? Dentro do Maracanã tinha 200 mil pessoas. Então, é sempre bom ter essa noção da dimensão das cidades, né? Era uma aglomeração populacional quando comparada com o campo, né? No campo daquele período. A sociedade medieval é tipicamente rural, agrária, senhorial, mas que permitiu a existência do elemento urbano frente a esse modelo que convencionou se chamar de feudal das sociedades medievais. Ótimo, Bruno. Então, Bruno, eu achei muito interessante essa sua fala, né? Porque, primeiro, sobre a cidade antiga, eu lembro de um texto do Finlay, né? Do Moses Finlay, que ele trata da cidade antiga como centro consumidor de uma aristocracia que é proprietária de latifúndios, né? De escravos. E que essas cidades se tornam centros comerciais e também centros administrativos, né, culturais, nessa ideia de história das instituições, né? E a cidade medieval, né, quando ocorre um processo de fragmentação do Império Romano, né, se pode perceber que a cidade medieval ela tem uma nova função social, no sentido de ela ainda é um centro administrativo, sendo que no meio feudal, por assim dizer, ele se encontra tão fragmentado, né, e não num sistema de centralização. E também, se a cidade, né, hoje a gente tem uma percepção muito dividida do que é rural e do que é urbano, né? Ao mesmo tempo, muitas pessoas na cidade não têm a ideia do que seja o rural, do que é produzido, etc.
e também hoje no capitalismo, né, existe a questão da monocultura, do plantation, todo esse tipo de coisa. E na cidade medieval você havia até produções dentro da cidade, mas produções de policultura, de criação de animais, de porcos, enfim, de gados, dentro da própria cidade, né? Então, eu gostaria de saber como é que seria essa oposição entre o mundo rural e o mundo urbano na concepção das pessoas no medievo, no caso, baixo medievo, né? Muito bem, essa é uma pergunta muito interessante, porque é exatamente isso. Aqui na nossa sociedade capitalista, nós temos essa divisão muito clara entre o que é o campo e o que é a cidade, né? Apesar de ela não ser tão totalizante assim, porque eu penso, por exemplo, na cidade do Rio de Janeiro, que tem regiões agrárias, né? De plantação dentro da cidade do Rio de Janeiro, dos limites do município. Né, Vargem Grande, por exemplo, né, território, e que existe ali uma prática de cultivo histórica. Né. Mas na cidade medieval é precisamente isso que você falou. Se não me engano, foi até o Karl Marx que atentou a isso, lá no século XIX, falando que essa separação entre cidade e campo ela vai se aprofundar a partir do período moderno. Né, que durante a Idade Média há um processo de separação que ele não é absoluto. Né? Ainda há uma mistura entre cidade, não uma mistura entre cidade e campo, e é o processo de descolamento que a cidade vai fazendo em relação ao campo. Né? E eu acho que é interessante a gente pensar o que define uma cidade nesses termos. Né? Porque uma tese que ficou muito famosa e muitos autores adotaram ela durante o século XX. É a tese do Henri Pirenne, que tinha uma definição muito estrita do que é uma cidade, né? Uma cidade está relacionada tipicamente à sua dependência com o comércio. O Pirenne, lá na passagem do século XIX para o século XX, nas primeiras décadas do século XX, ele via nas cidades, assim como outros positivistas daquele período, um certo otimismo positivista, eles viam nas cidades medievais, um berço do mundo moderno. É como se as instituições modernas, que esses mesmos positivistas defendiam, estivessem lá presentes na cidade, em oposição a um campo senhorial, atrasado, estagnado, e uma cidade aberta, dinâmica, de grandes transformações, alguns até falando democráticas, porque tinham assembleias. E enquanto não se deve abandonar essas diferenciações, devemos ter muito cuidado, né? Porque essa oposição cidade-campo, como aqui foi falado, não existia na prática, né? Nos próprios documentos da época nós identificamos isso. E além disso, o campo ele não era um espaço da estagnação social, da estagnação política e da estagnação econômica. Não é como se falar que cai no erro de se falar que no campo é um espaço sem história, praticamente, que a história só ocorre dentro das cidades, o que é, de fato, abandonar e deixar de lado toda a dinâmica social que existe, no espaço agrário. Então, acho que, dentro dessa perspectiva, de fato, a partir do século XI, há uma série de elementos que proporcionam um crescimento urbano, um crescimento bastante destacado das cidades medievais, né? Tanto do ponto de vista tecnológico, que permitiu, por exemplo, um crescimento demográfico relacionado a uma maior produção agrícola. Tem um crescimento relacionado também ao próprio clima, que foi propício a uma pluralidade de culturas ali, né? De culturas do ponto de vista do cultivo, né? De alimentos. E, além disso, a própria função política, que foi comentada aqui, né? O Zé Matoso ele vai falar muito claramente que a cidade é uma forma de poder, né?
A cidade tem uma relação com o campo de ser um centro administrativo. Ela se mantém dessa forma, principalmente a partir do século XI, XII, com a formação das primeiras comunas, que, a partir da sua autonomia política, conseguem exercer uma forma de domínio no termo da cidade, né? Essa palavrinha termo se relacionando com esse território circundante de aldeias e de principalmente de plantação. É, bom, Bruno, acho que ficou muito bem esclarecido, e aproveitando o gancho dessa discussão sobre a cidade como centro de comércio e como centro administrativo, eu estava conversando com o Paulo exatamente sobre o olhar que muitos estudiosos lançaram, né, e ainda lançam, né, sobre a Baixa Idade Média, né, o período da Baixa Idade Média, procurando raízes para fenômenos modernos, né, procurando essas sementes que iriam vicejar na modernidade, né? E a gente queria perguntar para você qual o risco de se incorrer num anacronismo com esse movimento, né? Eu vi que nós lemos no seu artigo, por exemplo, quando você trata da situação dos mestres de ofício, né, nas cidades portuguesas, que os historiadores salazaristas, né, durante o período do salazarismo, eles olharam para esse período, né, da história portuguesa com uma certa visão. Depois, da Revolução dos Cravos, se olha para esse período com uma outra visão. Hoje em dia, com a onda da história global e também com a questão da história dos de baixo, se olha para a questão dos fluxos entre as cidades como pontos de uma grande rede, também se olha mais para a ação dos indivíduos, né, e não das instituições em si. Então, a gente queria saber essa questão, se é possível enxergar essas raízes, né, medievais de fenômenos modernos e fenômenos atuais, né, ou se a cidade baixa medieval ela representa um fenômeno totalmente restrito ao tempo dela, com seus problemas e questões muito circunscritas ao próprio tempo, né? Perfeito, perfeito. Essa pergunta é muito interessante, porque existe uma tradição, sim, de encontrar na Idade Média essas raízes do Estado moderno, né? Vários autores se debruçaram sobre essa possibilidade, e o perigo, que não necessariamente cai nesse perigo, mas eu acho que o perigo desse tipo de abordagem é a famosa teleologia, né? A de acreditar de que a história tem... de que o que vem depois define o que vem antes. E a gente acaba se cegando, caindo no perigo de se cegar para as especificidades de um determinado tempo histórico, que a gente fica tentando catar, procurar aquilo que vem depois do que está antes. Isso foi um equívoco que muitos historiadores cometeram, relacionando, por exemplo, a organização em guildas e corporações de ofício em Portugal com a Idade Média, sendo que em Portugal isso só ocorre a partir do século XVI. Então, ou seja, durante o período moderno, essa ordenação dos ofícios em forma de corporações ocorre só a partir aí do estabelecimento mesmo do Estado moderno, pós-manuelino. E quando nós olhamos para a Idade Média sem cair nessa armadilha de procurar nela características posteriores, nós vemos que é um ambiente muito rico de pluralidade social, cultural, econômica, e que não abandona a noção de processo, né? É óbvio que não se pode deixar de lado a ideia de analisar, na visão de um processo de longa duração, como essas instituições vão se transformando até chegar na formação do chamado Estado moderno, né? E de como elas vão se adaptando a novas relações de poder e novas relações políticas, econômicas, culturais
de períodos posteriores. Mas é sempre bom ter essa visão tanto diacrônica quanto sincrônica, né? Ou seja, de se analisar aquele período a partir das suas próprias estruturas, da sua própria consciência, porque, como você falou muito bem, a teleologia acaba caindo no grande erro do historiador, né? Que é o anacronismo. Então, referente a, por exemplo, o que você falou da análise dos salazaristas estavam ali fazendo uma história oficial em que o corporativismo fascistizante do século XX tentava ver a sociedade como organizada em grupos, como se fosse órgãos de um grande corpo, né? Órgãos de um grande corpo, e essa interpretação de um passado originário medieval que também fosse organizado como se fosse um grande corpo, né? Auxiliava na justificativa do regime salazarista. Ou seja, o que eu estou querendo dizer? Eles identificavam no passado medieval uma origem para a sociedade que eles queriam organizar de forma a manter uma ordem social. Só que essa visão, ela foi repensada e desconstruída e reconstruída posteriormente e por diversos autores, né? Principalmente depois da Revolução dos Cravos, que levou a uma abertura do regime e, portanto, uma possibilidade de apresentação de teses que não fossem, que não corroborassem com essa história oficial que o salazarismo queria apresentar. Então, esse tipo de visão, esse tipo de ideia da sociedade como um corpo, se estava presente, sim, na Idade Média, né? O Antônio Manuel Espanha até define dessa forma, né? Ela não se apresenta da mesma forma que o salazarismo interpretou, né? Eles tinham uma visão enviesada, né? sobre esse período. Eu achei muito interessante, Bruno, essa sua fala, porque me lembra muito, às vezes, uma história institucional, né? Por exemplo, na Espanha, se não me engano, é o Sánchez Albornoz, que tem essa visão institucional dos conselhos como meios democráticos e tal, em relação ao campo. E eu acho muito interessante isso, porque acaba tendo uma ideia de uma cidade mais civilizada, entre aspas, ou mais coesa, mais estável do que o meio rural, né? E também, ao mesmo tempo, como eu li no texto do Jean-Jacques Rousseau, se não me engano se fala assim, não sei, ele fala de uma passagem, né, que duas fontes coevas, ou seja, da mesma época, tratando sobre Londres, né, de dois eclesiásticos. Uma diz que Londres é uma cidade onde só há malfeitores, meretrizes, artistas, pessoas de outros lugares, forasteiros, ele diz até o termo pederastas, e uma outra fonte diz que Londres, desse outro eclesiástico, diz que Londres é uma cidade valorosa, etc., e segue as virtudes de Deus. Eu achei muito interessante essas duas passagens, porque, apesar de cada uma ter um julgamento sobre o mesmo objeto, né, o mesmo espaço, elas acabam desenhando um cenário da cidade, né? Porque as cidades, pelo que eu vi nas discussões, né, elas se concebem em desigualdades, ao mesmo tempo também em diversidades, né, de vários grupos. Eu acho que a grande diferença para o campo seria justamente essa heterogeneidade que se faz na composição da cidade. E eu queria perguntar um pouco para você sobre a morfologia da cidade, né, sobre essas espacialidades, né, como elas refletem esse meio social. Por exemplo, no caso da Península Ibérica, que eu estudo um pouco mais, eu conheço a questão das judiarias, das mourarias, da assembleia de vizinhos, dos conselhos, das muralhas, enfim. Existe toda uma hierarquia até na própria composição da cidade, né? De você ter pessoas que moram nos termos, as propriedades dos cavaleiros vilões, dos homens bons, né, que ficam no entorno da cidade.
Então, como é que você entenderia esse espaço da cidade, né, a partir das próprias relações sociais? Como a cidade seria, a parte material da cidade seria fruto do seu próprio tempo? Perfeito. Esse tipo de reflexão é interessante quando a gente vai para o estudo das cidades na prática, né? E analisar a morfologia urbana medieval é, ao mesmo tempo, identificar aspectos que são, como é que eu posso dizer, que são imediatos, né? Da própria sociedade ali se organizando de forma autônoma, assim como aspectos que são ordenados, né? Ou seja, de um poder querendo organizar aquele espaço, né? Então, a cidade medieval ela tem essas duas conjunções, né? Tanto de um movimento próprio daqueles que ali moram, quanto de um movimento de um poder tentando ordenar essa cidade, né? O que eu gosto de pensar é que, apesar de várias atividades rurais estarem dentro da cidade, a paisagem da cidade baixo medieval era facilmente identificada por aqueles que moravam e viviam durante aquele período. Eu gosto de imaginar um viajante andando por uma estrada, né, uma estrada que existe desde o tempo de Roma, e que ele está andando ali em meio a fazendas, a lugares de florestas, e por exemplo, e no horizonte desponta uma muralha em cima de uma pedra que claramente mostra um espaço amplo de concentração demográfica e que existe ali algo diferente. Ele consegue perceber que aquilo ali é uma cidade, né? A partir dos monumentos que nela estão, que a gente já comentou aqui, né? As catedrais, as torres, os castelos, a Praça do Comércio, os portões e tudo mais, né? Dentro dessa morfologia urbana, usando o exemplo de Lisboa, mas que ele pode ser identificado em outras cidades que ocupam territórios geográficos mesmo diferentes, né? Que são semelhantes. Primeiro, a muralha é um aspecto definidor da cidade, apesar de não ser aquilo que estritamente aponta o que é uma cidade e o que não é, né? E que espaços mais amuralhados levavam a lugares de maior prestígio. Na cidade de Lisboa, isso é evidente quando a gente pensa que o espaço amuralhado da cidade, que vinha desde o período romano, já existiam muralhas ali, né? É o espaço no qual, na Alcáçova, lá em cima, na região superior, onde hoje fica o Castelo de São Jorge, ali tem. É habitado, as construções que tem ali são espaços, as igrejas, o aspecto mesmo administrativo da cidade, né? Óbvio que, como a gente falou aqui, as cidades medievais sempre têm exceções, né? Óbvio que tinha oficinas ali também, presente na Alcáçova, no espaço amuralhado inicial da cidade, né? Mas, assim, uma visão geral, é nesse espaço amuralhado inicial ali da cidade, que tem as funções administrativas, onde as pessoas com privilégios mesmo, a baixa aristocracia, os oficiais do governo ali moravam, né? A coisa muda de figura quando a gente vai para a cidade baixa, que na cidade baixa, que ela só vai ser amuralhada lá em meados do século XIV, né? O chamado subúrbio. O arrabalde é o espaço onde o pulsar econômico se vê claramente. Então, ali sim, tem uma grande quantidade de tendas, de comércio, de oficinas, de praças, né? É ali onde a cidade medieval, do ponto de vista econômico, se apresenta e se manifesta, né? Então, é evidente, a gente consegue identificar o quanto a organização social da cidade é entrelaçada na sua espacialidade, né? Não à toa que esse espaço do arrabalde, principalmente da ribeira ocidental da cidade,
ela que vai ser mais ocupada em direção ao mar, né? A cidade de Lisboa, ela vai começando a se tornar um centro de comércio com o Atlântico e indo até o norte, o Mar do Norte, tanto em direção ao Mediterrâneo, né? Um ponto de parada. Então é esse território indo em direção ao mar que começa a ser mais ocupado. E não à toa, no final do século XIII, o rei Dom Diniz manda construir ali, paralelo a uma outra rua que estava sendo construída, a Rua Nova dos Mercadores, né? Ele manda construir uma muralha para defender aquele território, né? Contra inimigos que vêm do mar. A gente tem outros documentos de ataques que a cidade sofreu, de conflitos internos da cidade, né? Nesse território, e que o Dom Diniz está querendo proteger as riquezas daqueles que estão ali. O que, que isso simboliza? Não só a função dessa muralha como sendo, obviamente, militar, mas também uma garantia de privilégios daqueles que moram naquela região, o quanto eles cresceram em status a ponto de poder demandar a construção de uma muralha para defender os seus negócios, né? E também faz parte o que o Jacques Le Goff chama de uma certa mentalidade urbana daquilo que está dentro e aquilo de fora, uma certa dialética de conseguir identificar o que está dentro da cidade e o que está fora. E as muralhas fisicamente funcionam com essa função, né? Quem está dentro da cidade, quem está fora da cidade, né? Mas é interessante identificar que essa muralha, ela protege só em relação ao mar. A muralha dionisina, do final do século XIII, ela é só como se fosse um muro que não é aquele muro que dá a volta na cidade. Quem vai construir esse muro que faz todo o perímetro urbano de Lisboa é Dom Fernando, no século XIV. Depois, inclusive, de um cerco que a cidade sofreu, né, por parte do rei de Castela, que chegou a queimar, a incendiar grande parte desse território não amuralhado, né? E que as pessoas fugiram para dentro do que já estava amuralhado e não foi atacado. Então, a muralha é um aspecto muito importante e que cria a própria o próprio imaginário do que é a cidade medieval e cria o nosso imaginário do que é a cidade medieval, né? O que nós consideramos o que é a cidade medieval. Né? Afinal, quando a gente assiste obras de neomedievais, né? Ou seja, a gente assiste uma série, um filme, um Game of Thrones da vida, um Senhor dos Anéis, a gente consegue claramente identificar o que é uma cidade porque ela está amuralhada. Né? Então, isso tem alguma materialidade quando a gente vai estudar o período, a importância das muralhas. E em volta, onde não tem mais muralha, quando os arrabaldes já estão protegidos por essa muralha, né, em volta ficam as aldeias, o chamado termo, que a gente já comentou aqui, né, que é um cinturão verde das cidades. Foi comentado aqui como a cidade é um centro consumidor, ela continua sendo durante a Idade Média, apesar de produzir dentro dela também. Né, existem dezenas de aldeias em volta da cidade de Lisboa, né, e que produziam alimentos para suprir as necessidades urbanas. Ótimo. Bruno, agora que o Paulo cruzou os portões da cidade, né, agora que estamos dentro das cidades medievais, né, fazendo essa brincadeira, eu queria que você falasse um pouco desses personagens, né, que ocupavam as cidades medievais, né? Eu me lembro que quando eu tive a matéria de história medieval na minha graduação, por mais que eu achasse interessantíssimo, né, a questão das cidades, eu tinha uma dificuldade em entender a constituição desses grupos, né, quem mandava efetivamente na cidade. E queria que você falasse um pouco dos personagens que você estuda, né, que são os mestres de ofício, e como essas novas ocupações, a gente poderia dizer assim, elas, claro, a gente não pode, como você disse, né, incorrer, né, nesse risco, né, nessa armadilha de
transpor, né, uma questão de, né, uma ideia de autonomia ou de divisão de classes da modernidade para a Idade Média, né, para as cidades baixas medievais. Mas eu acho que nós podemos concordar aqui que as relações de trabalho que surgem nas cidades, elas entram um pouco em contraste com as famosas três ordens do feudalismo, né, que eram muito mais nítidas no campo, acredito eu. Então, eu queria que você falasse um pouco desses personagens, porque eu acho que também se alinha com a história dos de baixo, né? Que você também estuda, né? Ou melhor, que é a ferramenta que você utiliza para estudar esses personagens. Perfeito. Eu vou dar um exemplo de Lisboa, especificamente, que foi o que eu estudei, mas ela se aplica a várias cidades ali da Extremadura, do oeste da península, e em diferentes graus, né, alguns maiores, outros menores, a outras cidades do Ocidente também. Né. Como eu falei, a cidade ela foi conquistada por Afonso Henriques com a ajuda de tropas cruzadas em 1147. E durante várias décadas ela se manteve como uma praça militar de fronteira. Isso definiu uma certa estrutura social nessa cidade, de valorizar aqueles que vão para a guerra. Então, uma divisão jurídica que a gente vê na cidade, que está presente, inclusive, no foral da cidade, que foi promulgado em 1179, é exatamente essa divisão social entre cavaleiros e peões. Né? Esses cavaleiros que moram na cidade tem uma característica distinta do cavaleiro senhorial, que presente principalmente no norte da península. Que é, esse cavaleiro senhorial ele vem de uma linhagem, né? Ele está baseado na tradição e no status de uma determinada família, condal, ducal, seja qual for. Agora, o cavaleiro vilão, não. O cavaleiro vilão se distingue do cavaleiro de raiz mais senhorial a partir da sua riqueza. Né? Não tanto da sua família, mas mais da sua riqueza. Como assim? A partir do momento que ele conseguia uma certa quantidade de recursos, seja ele monetário, visto que a partir do século XI, XII, inclusive com a tradição islâmica nesse território, já existe uma certa vulgarização da moeda no Ocidente, né? Seja ele monetário, seja ele em espécie, né? Seja ele em produtos, ou seja, por exemplo, em quantidade de cabeças de gado, ou em quantidade de terra e tudo mais, né? Ele era nomeado cavaleiro, porque ele poderia usar esse recurso para comprar, manter cavalo e as suas armas. Então ele era esse extrato social que se dedicava à guerra, né? O cavaleiro. E com isso ele ganhava uma série de privilégios, né? Principalmente a isenção de uma série de impostos e um tratamento diferenciado do ponto de vista do foro, né? E suas punições, a punição interna daquele conselho e tudo mais. Então esses cavaleiros eles se tornaram uma certa elite política das cidades. Né? Os peões são aqueles. E aí peões é todo o resto da sociedade, aqueles que não tinham recurso para garantir um cavalo para ir para a guerra. Só que, obviamente, o peonato medieval era muito plural. Né? Muito plural. Tinham aqueles que conseguiam, que iam para a guerra a pé e conseguiam manter uma certa quantidade de recursos para ter uma certa autonomia econômica. Eram, por exemplo, os pequenos proprietários de terra do entorno da cidade. Né? Cabe dizer que esses cavaleiros, eles tinham grandes proprietários de terra no entorno, assim como tinham alguns comerciantes que se tornavam cavaleiros. Né? Enquanto os peões, eles tinham pequenas propriedades ou eram donos de oficinas, eram mesteirais. Né? E eles conseguiam uma certa quantidade de recurso que garantia eles a comprar algum armamento, uma lança, uma espada, por exemplo, uma armadura barata, e eles iam para a guerra durante um período curto de tempo, porque tinham que voltar
para continuar trabalhando. Essa divisão, é interessante você ter tocado na questão da, das três ordens, o imaginário das três ordens do feudalismo, né, como marcado lá pelo trabalho do Duby. Quando você falou isso, para mim, essa divisão entre cavaleiros e peões é uma divisão clássica entre os bellatori e os laboratori, aqueles que vão para a guerra e aqueles que trabalham. Perfeito. A grande diferença econômica entre os cavaleiros vilãos e os peões é que os cavaleiros vilãos eles eram grandes proprietários de terra no entorno da cidade. E também comerciantes, né? Eles tinham que ter recurso o suficiente para garantir que eles tivessem cavalo, mantivessem cavalo e pudessem ir para a guerra. Enquanto os peões, eles é uma pluralidade de situações econômicas, né? Mas que parte deles, por exemplo, tinha uma certa autonomia econômica, tipo, eram pequenos proprietários de terra que tinham lá trabalhadores na sua terra, ou donos de oficinas, mesteirais, donos de oficinas, e que eles podiam pagar uma armadura barata, uma lança para ir para a guerra. E essa diferenciação é interessante entre cavaleiros e peões, porque foi falado na pergunta que existe uma... que a cidade medieval ela destoa do imaginário das três ordens. E isso depende, se a gente for considerar que parte desse imaginário é uma divisão entre os bellatori, né? Uma divisão entre os bellatori, que são os nobres que vão para a guerra, e os laboratori, aqueles que trabalham, né? Então, se nós formos pensar na divisão entre cavaleiros e peões nas cidades, existe essa divisão do espaço laico, do imaginário, né? E, nesse sentido, é interessante ver o quanto essa nova organização urbana, é que, de fato, tem uma dinâmica social própria, ela vai influenciar na própria construção ideológica e da produção cultural ideológica, se a gente for falar, a partir do momento que ela começa a ter mais destaque. Um exemplo que eu acho sensacional para identificar isso é na própria obra do rei português Dom Duarte, né, que lá no comecinho do século XV ele escreve seu Leal Conselheiro e ele fazia uma proposta de uma sociedade diferente. A gente está acostumado lá do texto do Duby das três ordens ou imaginário do feudalismo, né? Dom Duarte ele propõe cinco ordens, que a sociedade deve ser organizada em cinco ordens diferentes. Então a gente tem os tradicionais, que lá nos textos que o Duby analisa já estão lá, que são os oratória, né, os oradores, os defensores, os bellatori, né? Só que os trabalhadores eles são divididos em outras ordens, né? Eles têm uma ordem só para os lavradores e para os pescadores, né? Tem uma ordem para os oficiais, de, por exemplo, juízes, tabeliães, regedores e tal, ou seja, membros de uma certa burocracia administrativa, e uma quinta ordem, essa dos mesteirais. Né? O que mostra o Dom Duarte atento às transformações sociais que estavam acontecendo desde séculos anteriores e propondo uma nova ordenação social. Eu falei aqui dos cavaleiros, grandes proprietários, os peões que tinham esses médios, essa camada média aí da sociedade, né? É interessante ver sobre esses peões que recorre grande parte da carga tributária do período. Por quê? Porque quem estava acima, os cavaleiros, eles tinham isenção de imposto. A gente já falou sobre isso aqui. Até nos forais e tal, garantia a eles uma isenção desses impostos. Enquanto os peões mais pobres, aqueles trabalhadores, eles não tinham recurso suficiente para pagar imposto. Então, grande parte dos impostos medievais que garantia a estrutura social, que era a espinha dorsal da hierarquia urbana, se dá na coleta de impostos desse grupo médio da sociedade, esses peões que não eram cavaleiros, mas que tinham uma certa quantidade de renda própria. E isso vai ser, você comentou,
a dificuldade de encontrar quem governava e tal, em certos períodos de maior abertura política, esse era um ponto fulcral de disputa entre a oligarquia da cidade, essa elite que, de cavaleiros, de homens bons, por exemplo, e desses peões que buscavam uma diferente forma de pagamento. Né? Eu lembro o exemplo de Lisboa, da minha tese, que é muito interessante. No finalzinho do século XIII, se bem me lembro, no ano de 1298, o Conselho de Lisboa estava debatendo sobre o pagamento de alguns impostos sobre uma guerra que Dom Dinis fez com Castela. E eles estavam debatendo há anos, e a gente conhece esse debate a partir de uma carta que o Dom Dinis fez, em que ele descreve qual é o debate que estava acontecendo na Assembleia de Lisboa. Cabe lembrar que as assembleias do século XIII elas eram assembleias abertas e que ocorriam, nas diversas cidades, ocorriam no espaço público. Né? Então, periodicamente, os homens bons da cidade se reuniam, por exemplo, embaixo de um portão da cidade, embaixo de uma árvore, numa praça. No caso de Lisboa, era no Adro da Sé, naquela praça que tem em frente à Sé da cidade, a catedral. E que com as mudanças socioeconômicas que acontecem no século XIII, se aprofundando, vários grupos sociais que antes não participavam dessa assembleia, que era geralmente dedicada principalmente à elite tradicional da cidade, passam a participar. E os mesteirais começam a participar e começam a debater sobre quem vai para a guerra, quem paga os impostos da guerra ou não. No final do século XIII, nesse documento, está dizendo que participavam dessa assembleia os homens bons da cidade, os cavaleiros, o alcaide, os alvazis, que são os juízes, o alcaide, que é o governador da cidade. E, atenção para esse modelo, dois homens bons de cada mestre. O que, que é isso? São dois representantes de cada ofício. Dois alfaiates, dois sapateiros, dois ourives e tal. E esse espaço ser compartilhado por grupos sociais com interesses tão distintos entre si levou a um conflito político dentro da cidade referente ao pagamento de impostos. Enquanto os cavaleiros defendiam que se deveria pagar de acordo com as cavalarias e apearias, ou seja, se pagar cavaleiro, paga como cavaleiro, isento, e peão como peão, que vai pagar grande parte dos impostos, os dois homens bons de cada mestre defendiam que fosse pago as valias. Como assim? Quem tem mais recurso paga mais e quem tem menos riqueza paga menos. Isso era uma forma de inversão daquilo que eu chamei da espinha dorsal do próprio sistema social da cidade. Né? E Dom Dinis intervém nesse momento, no final do século XIII, falando que não, que vai manter o costume da cidade é peão pagar como peão e cavaleiro pagar como cavaleiro, né? E ainda intervém na assembleia da cidade, falando que agora só vão se reunir os homens bons e a elite da cidade, né? E os membros, os alcaides, os alvazis, aqueles que têm cargo. Ou seja, aqueles dois homens bons de cada mestre, eles são isolados desse aspecto, dessa participação política. Né? Dessa participação política. Então, ou seja, esse conflito interno da cidade com a abertura do conselho leva a um fechamento institucional que vai se aprofundando durante todo o século XIV, a ponto de criar um prédio para substituir as assembleias que eram abertas. O prédio foi criado na frente da catedral, né? E que era o passo do conselho. E as pessoas que passaram a decidir dentro do passo do conselho eram escolhidos por um corregedor da monarquia, né? Da monarquia, em número no começo de dois só, depois passou a quatro, né? E eram chamados de vereadores. Então, daí vem o termo dos vereadores. Eles se reuniam dentro do Paço do Conselho em uma salinha
que era a Câmara. Então, era a Câmara dos Vereadores. Então, a Câmara dos Vereadores, a gente começa a ver as primeiras câmaras surgindo ali por volta do ano 1330, 1340, e começam a se espalhar por todo Portugal em uma relação direta desses vereadores com o poder régio, né? Uma relação até de dependência e de relação direta entre um e outro, que era a forma que o poder régio tinha de administrar as cidades, e eles também garantiam os seus interesses políticos baseados no apoio do poder régio. E os grupos populares, que durante o século XIII conseguiam ali algumas rachaduras nesse sistema de poder para colocar as suas demandas, eles foram cada vez mais sendo isolados. Eles participavam de algumas assembleias abertas. As assembleias abertas não deixaram de existir, mas elas passaram a ser exceção e não regra. E aí, salta para a crise dinástica de 1383 e 1385. Né? Os mesteirais já vinham fazendo em todo Portugal uma série de revoltas locais, né? E quando eles indicam, quando Dom Fernando morre sem deixar filhos homens e a filha dele é casada com o rei de Castela, os mesteirais, eles apoiam o irmão bastardo do rei, Dom João, que depois seria o rei Dom João I, mestre de Avis, né? Eles anunciam que ele seria o defensor e regedor do reino, né? E regente do reino. Só que eles não fazem isso de graça. Eles apresentam, e eu estudo aprofundadamente esse documento na minha tese de doutorado, eles apresentam uma petição para o rei, né? Nessa petição tem uma série de demandas que eles apresentam, não para o rei, desculpa, para o regedor e defensor da cidade, ainda não era rei, né? Em que os mesteirais estavam lá defendendo algumas propostas. Várias delas, umas são interessantes, né? Falando que no conselho do rei não poderia ter alguém vinculado à antiga rainha de Portugal, a dona Leonor Teles, né? Que estaria tomando o lado da sua filha. Mas também, dentro dessas demandas, tinha lá, primeiro, que o conselho da cidade deveria acolher a presença de dois homens bons de cada mestre, exatamente o mesmo modelo de participação que tinha 90 anos antes, 85 anos antes, né? E, além disso, também está lá nas demandas de que o pagamento de impostos deveriam ser feitos às valias, ou seja, de acordo, quem tem mais paga mais e quem tem menos paga menos. Ou seja, são demandas sociais e econômicas que se mantêm numa certa memória política desse grupo social dos mesteirais, né? O Dom João, ele aceita todas, acata todas, mas logo depois que acaba o processo de crise dinástica e ele é eleito rei, começa um processo de revisão dessas demandas, né? Já do ano de 1390, ele promulga uma nova lei, a lei dos pelouros, que revê toda a forma de votação para os vereadores, e os mesteirais ficam colocados de lado. E esse conflito entre os mesteirais e as oligarquias das cidades se mantém durante todo o século XV, que a gente consegue identificar nas próprias cortes, né, aquelas delegações que são levadas ao rei, né, em reuniões para que sejam decididas questões. Então, assim, os governos das cidades medievais, a política das cidades medievais eram complexas. Elas não eram fixas, não era só uma elite, uma oligarquia, uma aristocracia urbana que fazia o governo de forma incontestada. Era uma rede, uma complexa rede de relações sociais e de conflitos, né? Eu acho que esse é o ponto que, pelo menos na minha tese de doutorado, eu tento trazer, de que os grupos populares, eles tentavam participar ativamente da própria organização política, de ter voz nessa participação. E quando essa voz era calada, ainda mais no momento de profunda crise econômica, social, de guerra, uma crise política e tudo mais, e essas portas são fechadas para eles, eles se revoltam, e isso a gente identifica não só em Lisboa. Nós podemos identificar essas revoltas com foco em participação
na cidade, né, no governo da cidade, em outros territórios da Europa. Né? Eu lembro logo da revolta dos Chiompi, né, na década de 1370, em Florença, que também tem a mesma ideia. Esses grupos populares tentando ocupar o governo e ditar as demandas deles por dentro da institucionalidade. Um reconhecimento da institucionalidade, da importância dessas instituições, os conselhos, né? Mas que também o quanto eles estavam fechados nos seus próprios interesses. E como esses grupos populares são elementos dinamizadores para tentar uma maior abertura política para um maior número de pessoas poder participar desses governos. Muito legal, Bruno. Isso também me levou a mais uma questão, já indo para um caminho, encerrando na nossa conversa. Eu gostaria de perguntar sobre, por exemplo, sobre essas revoltas em si. Porque, se não me engano, Monsalvo Anton, ele tinha produzido um texto falando sobre que o esforço dos historiadores, né, em tentar ver alguma ideia revolucionária, algum movimento que quebrasse com a ordem social nesse mundo feudal, pré-moderno, enfim. E que ele diz que muitas vezes essas revoltas são revoltas muito pontuais, assim, por questões fiscais, por abusos excessivos de algum senhor sobre entabelamento de preços, em extração de rendas muito acima do que se podia produzir. Eu queria saber se essas revoltas, se elas tinham algum teor de se trazer uma nova ordem, ou elas tinham essa perspectiva mais, não conservadora, mas de se trazer benefícios pontuais, mas não de se romper com todo aquele sistema, né? De você, por exemplo, se aliar a alguma facção da aristocracia, porque determinado aristocrata, como você mencionou o caso do Dom João, iria trazer uma reciprocidade, um benefício mais valoroso do que o outro determinado aristocrata que abusa com rendas e com, enfim. E eu queria saber mais ou menos como é que, ao longo da sua pesquisa, você percebeu isso, se havia essa mudança, esse movimento de mudança. Obviamente sempre há mudança, né, mas de se instaurar um novo sistema, né, ou se era questões assim mais pontuais e de mais coletivas, assim, no sentido de você ainda manter essa dependência senhorial nessas reivindicações. Perfeito. De fato, não existia um interesse em acabar com a ordem senhorial de um reino. Tá? Apesar de a gente conseguir encontrar em alguns documentos, tem aquele velho discurso de um líder da revolta inglesa, dos camponeses ingleses, né, que fala, é clássico esse discurso, né, que enquanto Eva fiava e Adão arava, quem era o senhor? Né? É uma pergunta que ele fazia, ou seja, mostrando qual é a necessidade de um senhor, né, feudal, estritamente dito, no trabalho das pessoas, né? Apesar de ter alguns exemplos aí de lutas que tentam subverter o sistema como um todo, eu não acho que isso seja uma regra. Eu acho que as principais revoltas são, de fato, pontuais, mas aí eu queria botar um parênteses aqui, uma vírgula, porque nós temos que entender esses grupos sociais a partir das suas experiências, né? Os mesteirais, eles não tinham uma experiência nacional, por exemplo, como teria no século XIX a formação dos primeiros sindicatos, né, os revolucionários socialistas do século XIX. Eles não tinham esse tipo de experiência social. Apesar disso, eles tinham uma experiência local. Eles habitavam a cidade, eles andavam nas ruas da cidade e eles tinham contato direto com o governo urbano, né? Que existia todo esse discurso do governo urbano ser pautado no bem comum, no bem de todos, né? Nos princípios de que temas que se referem a todos devem ser tratados por todos.
Né? E quando a gente fala que eles estão interessados em questões fiscais, por exemplo, nesse caso de Lisboa, especificamente, e eu falo isso sem eles terem nenhuma organização tradicional de guildas, como tinha em outras cidades, grandes corporações, não, eles tinham confrarias religiosas que catalisavam essa experiência comum deles e conseguia uni-los sob o mesmo grupo. Né? E quando eles chegam e fazem uma proposta de subverter o próprio sistema tributário da cidade, sistema fiscal da cidade, de falar, olha, agora nenhum tipo de novo imposto vai ser pago sem ter a presença dos dois homens bons de cada mestério, né? Ou seja, existe aí um interesse político deles participarem, e mais do que isso, todo imposto agora vai ser pago de acordo com as valias, ou seja, aqueles que têm mais paguem mais, aqueles que têm menos pagam menos. Isso inverte toda a lógica de privilégio, que é o que define a própria estrutura social, por que ter cavaleiros e por que ter peões. Então, eu coloco sobre uma questão se isso não é revolucionário. Né? Não do ponto de vista nacional, não do ponto de vista de criar um novo modo de produção no reino de Portugal, mas se a gente for pensar no ponto de vista local, no ponto de vista daquela cidade, da estrutura social da cidade que é pautada nessa forma exploratória, né, sobre os peões e que os cavaleiros ficam isentos, se buscar quebrar essa lógica não é profundamente revolucionário. Essa é uma questão que eu levanto, assim. Uma questão que eu nem imagino em responder pessoalmente, né? Porque tem todo um debate, na verdade, conceitual sobre o que é o conceito de revolução, né? Um debate teórico no meio, mas que esse documento, essa petição que eles apresentam existe, né? E ele está intercalado com outras diversas ações coletivas, né? Tanto pacíficas como a tentativa de participação no conselho, a participação nas cortes, outras petições que são entregues, né? Quanto violentas, como revoltas, né? Como a própria participação na crise dinástica. Então, encaminhando para a conclusão, essas são reflexões que me parece que nós temos que tomar novamente cuidado em romantizar esses grupos sociais. Eles estão ali, obviamente, defendendo interesses deles, né? Mas que esses interesses tocam diretamente na própria estrutura oligárquica dessas cidades. Né? E óbvio que também entra o debate sobre a longevidade dessas demandas. Né? O século XV todo vai continuar tendo conflitos entre essa oligarquia e esses grupos populares, esses trabalhadores, os mesteirais, né? E que isso só vai se resolver, pelo menos na cidade de Lisboa, quando é criado uma instituição paralela à Câmara dos Vereadores, né? Paralela ao Paço dos Conselhos, que é a Casa dos 24. E que lá, 24 representantes dos mesteirais, dois de cada mestre, debatem questões referenciadas aos seus trabalhos, né? Tabelamento de preços, aquilo que foi falado, né? Parte fiscal e tal, e lá eles têm uma certa autonomia para falar disso. Enquanto na Câmara dos Vereadores é quem, de fato, governa a cidade como um todo. Então, assim, essa tentativa de busca de um consenso foi resultado de séculos, né, de séculos de uma disputa social ali, de um conflito entre o comum, entre a comunidade ali e a sua oligarquia. E essas são as reflexões que me parecem que saem desse tipo de demandas, né, e que a gente consegue identificar quando a gente presta atenção nas demandas que vêm das revoltas sociais, principalmente no século XIV. Bom, Bruno, agradecendo a resposta, mas eu queria fazer uma pergunta bem curtinha mesmo, se
se você me permite, Paulo, e Bruno também, né, claro, que vai claro, responder. Pode. Eu acho que você já tangenciou um pouco, né, essa questão nessa sua última resposta, mas foi uma questão, assim, inescapável quando eu estava discutindo com o Paulo as questões que nós íamos trazer aqui para o podcast, desse caráter, né, um pouco, eu diria, paradoxal das cidades, né, a cidade, ao mesmo tempo que existe essa possibilidade de certos grupos buscarem autonomia e participação, existiu também a exclusão nos meios urbanos, né? E pensando nos preconceitos que a Idade Média ainda sofre, como período, né, tão estigmatizado, a Idade Média, como você acha, e se você acha, né, que o estudo da Baixa Idade Média, das cidades da Baixa Idade Média, serve para combater todos esses preconceitos que a Idade Média sofre, né? Por exemplo, a gente estava discutindo que é muito dito que a Idade Média é um período melancólico, né? Um período onde imperava tristeza, e você vê que as festas eram palco as cidades eram palco de festas, né? De celebrações. Então, se você acha que o estudo das cidades medievais serve para combater esses preconceitos, e um pouco que você já tangenciou, como o estudo dos mestres das corporações de ofício nas cidades portuguesas, né, dessa escalada na busca de participação política, é importante, né, para que talvez a gente entenda uma organização social urbana que não está centrada apenas nas oligarquias. Perfeito. Eu vou tentar ser... É uma questão que dá um podcast inteiro, né? Porque é muito interessante... Não é tão curta assim, né? Exato. Porque é muito interessante ver as cidades como um espaço vivo mesmo. E que as pessoas vivem na cidade, mas não só sobrevivem nelas, né? Elas tentam se apropriar do espaço em que elas vivem, elas tentam atuar no espaço que elas vivem, né? A cidade é como se fosse um grande cruzamento, né? Se não me engano, o Rousseau fala isso também, né? Que é um cruzamento no qual o padre encontra com a prostituta, o pobre encontra com o rico, né? E que essa densidade, né, urbana leva a uma pluralidade muito rica de possibilidades, de visões, tanto do ponto de vista das festividades, uma virais, a ordenação do Corpus Christi, né? Porque eu estou falando aqui os mesterais de uma forma ampla, mas dentro dos mesterais existe uma heterogeneidade que constrói hierarquias dentro, ou seja, a procissão do Corpus Christi mostra que existe um ordenamento, se não me engano, tem um ordenamento até para a cidade de Évora, que o Paulo estuda, né? As procissões de Évora. Isso, de 1482, se não me engano, posso estar enganado na data, mas que fala exatamente a ordem na qual as pessoas se localizam na procissão, e quem está mais na frente, mais próximo do corpo de Cristo, eles são os ofícios mais privilegiados e com mais, digamos assim, com mais status social, né? Enquanto quem está lá atrás são aqueles que são dotados, que têm até estigmas, né? Que mexem com sangue, açougueiros e tal, mulheres vão atrás. Então existe toda uma reflexão o quanto essas festividades mostram, sim, uma sociedade viva, exatamente, né? A sociedade medieval ela é plural, ela tem diversos caminhos de possibilidade de estudo, e a cidade é um deles para mostrar o quanto as pessoas viviam, riam, choravam, né? Sim, ficavam doentes, mas também amavam, né? Disputavam a política, produziam economicamente, enfim, a sociedade
a sociedade medieval e as cidades especificamente, é o lugar que o Fernão Lopes chama Lisboa, né? A lugar das mais desvairadas gentes, ou seja, das mais diferentes pessoas, né? E eu acho que isso mostra um certo pulsar, né? Que não é exclusivo das cidades, cabe dizer aqui, a gente não pode também entrar no erro de achar que o campo não tinha disso, tinha também, né? E que a cidade é um lugar privilegiado que a gente pode encontrar toda essa pluralidade cultural, social, que a Idade Média tem. Muito legal, Bruno. Foi muito rica a nossa conversa, assim. Eu agradeço muito, mais uma vez, por você ter participado. Para mim, foi muito enriquecedor, ainda mais eu que te acompanho já faz um tempo com sua produção, né? Até recomendo ao ouvinte, né, depois pesquisar a produção do Bruno Marconi. E também agradeço muito ao Luiz, que também me ajudou sem ele não haveria o podcast. Você gostaria de falar alguma coisa, Luiz? Eu também gostaria de agradecer ao Bruno pela sensacional participação, ao Paulo, primeiro pelo convite, segundo pela parceria na elaboração do roteiro e também pelo podcast. Faço eco aqui ao que você disse, cara, foi extremamente enriquecedor para mim. É um assunto que eu gosto bastante, que é a questão das cidades, né? Então, agradeço mais uma vez ao Bruno pela participação e deixo aqui meus agradecimentos ao grupo TranslatioCast também. Eu também queria agradecer ao Translatio pelo convite, né? Eu fiquei muito feliz de receber, eu acompanho o trabalho de vocês, né? E gosto bastante do que eu ouço, do que eu leio, né, dos membros do laboratório, né, e queria pedir também para o ouvinte, se interessar, acessar os canais do Lefama, né, Lefama TV e outro canal no Facebook, no Instagram, que é bem ativo, né, e quem tiver interesse em ler os meus trabalhos, eu tenho um perfil no academia.edu, né, que lá está disponibilizada a minha tese e alguns artigos meus sobre esses assuntos. Muito obrigado ao Paulo e ao Luiz por terem me ouvido aí nesse tempo, pela paciência e por terem perguntas tão engrandecedoras para o debate, tão interessantes. Isso, foi um prazer, a gente que agradece.